Acho que é muito importante ter concorrido neste primeiro concurso quase 50 lojas em mais 10 freguesias. É muito bom sinal, de várias áreas de atividade comercial diferente. E realmente que sejam os primeiros, mas que sejam pioneiros neste movimento que nós queremos que contagie o comércio da cidade e que para o ano ainda sejam muitos mais, porque também acredito que este é o tipo de projeto que pode ficar no coração dos comerciantes, mas também no coração dos clientes da cidade e todos os que nos visitam, mas acima de tudo, todos os que participaram continuem a participar e que possamos contagiar muitos mais comerciantes. Muito obrigado a todos, eu acho que a cidade tem muito orgulho do Natal ser um momento especial e deve muito ao comércio da cidade, aos comerciantes da nossa cidade e à qualidade que nós temos no comércio da cidade.